Que isso, cara? Nossa, você tem um Bonibicho com... Ai, nossa, um Bonibicho bufado ali, filho. Quase deu... Nossa, ele tá bufado, me ajuda! Que isso, cara? Eu tomei HS, cara. Eu tô rodando a mesa. Caralho, filho! Peguei um. Bufadaço! Bota rápido, pelo amor de Deus. Eu fiquei pelado, meu char tá pelado. Eu dropei tudo. Aí pega a Crosby Bolt no chão aí, ó. Morreu aqui a Maze Heidriguin. Quem que é isso, Heidriguin? Ah, não, tá a nossa pessoa. Doideira. Nossa, cara, chegou em peso. Vixe, Maria. Meu Deus, pessoal, vem pro sul aqui, depois corre pra esquerda, agora corre pra esquerda, gente. Tá suave, Natan. Tamo contigo, Natan. Corre, deixa o Natan morrer, velho. Tamo contigo, Natan. Tá suave. Tá suave, Natan. Tamo contigo. Tem um Tanigrão. Bora, Juan, eu vou tacar pra você aqui, meu RL. Comprei full blast, não vou dropar loot, seus coitados. É isso. Mano, se eu tivesse pote, eu saia vivo, mano. Com certeza, velho. Caralho, eu perdemos loot pra ele, perdemos loot. Bag loot. Mano. Oh, quase que morreu um. Mano, só acho que acabou minhas potes, esse cara aqui, velho. Eu ia sair vivo se eu tivesse keg, tá? Acabou, eu tava com 30 potes, mano. Se eu tivesse keg, eu tinha saído vivo. E tinha... ainda tinha matado os caras. E eu não dropei. Eu tô com o dinheiro aqui na mão, rapaziada. Tá tranquilo. O famoso na tanque de Dibra, mano. Com certeza. Ó, a gente tá no... Mataram o Blaze, é, aí luto, todo luto. Tudo tempo, só vim. Ei, fizeram. Bem que tão pegando o Nate, hein? De boneca, foi? Rapaz, que doideira, velho. Os caras só fizeram uma covardia, tá? Tem que fizeram comigo e vai ser cobrado, velho. Se eu não existir. Cadê? Cadê vocês, velho? Cadê vocês? Eles estão correndo pra algum lugar, tá? Eles vão correr pra algum lugar. Em geral. Cadê vocês? Vocês estão aqui já? Estão no tempo, Guilherme. Ah, Bruninho, anda direita, Bruninho. Direita. Vai, te botei. Vem, Bruninho, vem que eu te botei. Chuta alguém, Rubinho. Calma. Sua esquerda. Vou te botar, te botei. Vem. 3, 2, 1, vem. Importa, moleque brabo. Vem. Sul direito. 3, 2, 1, vem. Ah, Bruninho, muito vacilou, cara. Bota aí, meu irmão. Vamos matar esses bots, viado. Cadê? Tô na galera do TS chegar aí, mano. Não tem tempo, cara aí. Eu estou sentindo uma treta! Tá, beleza. Ó, puxa esse level 8 aí. Puxa o Mateuzinho. Ó, tá chegando outro ali, ó. Tá chegando outro deles ali, level 12, mano. Ó, sul direito aí. Mata ele. Pô, deixa entrar não. Fica algum sempre ali. Puxa ele em mim. Puxa ele em mim, Rubinho. 1, 2, 3. Pô, vai entrando. Vai, Jimmy. Tá, beleza, ó. Pega esse... Ó, eu vou contar combo. Vou contar combo dele, rapaziada. No 3, ó. Escuta o combo, mano. Escuta o combo, tá? Volta aí. Ó, entra, galera. Entra na stack. Vai morrer tudo se eles passarem daqui, mano. Ó, bate no da direita da stack, PK. Bate nele. Ó, acho que eles subiram a escada, tá? Ó, fica geral em cima da stack, nosso time, esses que tá aqui. Ó, puxei um deles, sua esquerda aqui embaixo. O Mage aqui, ó. Deixa eu passar aqui no sul. Pega ele. Sua esquerda. Tá, beleza. Ó, mata o Mage. Boa. Faz o lebre, rapaziada. Mata ele. Volta aí, Denai. Vou pegar esse game. Volta aí, Adriano. Tá, é só spotar com coisa. Mata aqui o... Tá, tô botando. Quando eu boto, morre não, mano. Ó, mata aqui o Chopazo na esquerda, rapaziada. No binário. Mata ele. Mata no binário. Bate nele. Os Knight, os RP, bota os amigos com vida que não morre, mano. Ó, vocês da stack, ó, se liga. Vocês vão matar o Mateuzinho na direita aí, ó. Mateuzinho.
Mateuzinho, rapaziada. Mata o Mateuzinho. Mateuzinho da stack, Mateuzinho da stack, mata o Mateuzinho. Beleza, beleza. Agora pega o Note, pega o Notigrinho agora. Notigrinho, corre na esquerda dele depois, tá? Na esquerda dele depois. Mata logo, vai pra direita, vai pra direita, vai pra direita. Pega o PK aqui, pega o Chopaz, o da montaria, rapaziada. Pega o da montaria, anda pra direita da stack, anda pra direita da stack. Pega o PK da montaria, mano, na direita. O Deling, alguma coisa, pega ele. E anda pra direita na stack, boa, trapa ele. Volta pro ninho. Pega o seu direito aqui, ó. Sensacional, vai, pega ele, sensacional. É, pega ele. Abre nele full. É só usar a health pot que não morre, mano. Vai, rusha nele. Pode rushar nele, vocês, vai. Eles estão com medo. Tô botando. Vai, Mitch, vai pra esquerda, Mitch. Puxei. Vai pra esquerda, GVS. Ó, oh, tá aqui, ó. Pega o Chopaz da montaria, ele rushou sozinho o Chopaz da montaria. Pega o da montaria, o da montaria. Incrível aqui, bem incrível. Pelego doido, hein? Vem, rapaziada. Pelego de maluco isso aqui, viado. Direito aqui, bem incrível. Vindo aí, Vindo aí. Dá o Tony Hill, pega a frente. Pegou a frente. Para na frente dele. Diagonal na frente dele. Já começa a bater, não para de bater. Começa a bater. Tá, para nele agora, HS. Para. 1, 2, 3. Tá, bora na esquerda, na esquerda. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Cara, tamo junto! Galera, pra bustar boss, é só você ter feito o boss, o Beirão, por exemplo. Tá aí, bora. Pra você poder bustar ele, tem que ter feito 5. Esse é o tal do Mula. Hello, it's me. Véi. Vai se fuder, mano. Mano, eu fui ensinar o cara, cara. Véi, eu fui ensinar o cara, irmão. Não merecia isso, véi. É verdade. Não, deixa esses caras aí, eu... Eu queria matar FK fudendo, mano, mas... Ah, vai tomar no meio do cu, cara. Ah, vou morrer! Me ajuda! Vai tomar no meio do cu! Que porra foi essa? Startuje? No właśnie nie. No właśnie nie, zobacz. Ile wcześniej przed uruchomieniem serwa dają możliwość zagładzia... Mamy to! Ale fart! Był koleś wcześniej! Kurwa! Pizgamy go na łeb! Ja pierdzielę, ale piękny! Tylko żeby mi nie pufnął, skurczybyk! Biegnę, a jak mi pufnie? A jak mi pufnie? Então, pessoal, o Tio Black Jack está com um novo sorteio de um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Ele sorteou um Sanguine Road mês passado e dessa vez é um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Então participe, o link vai estar na descrição. O sorteio é gratuito, entre aspas, mas é facinho de bater os requisitos. Bora participar! Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.